can't beat this feeling. And I don't want the night to end now, cause it seems as if I've floated on cloud. Oi, gente, nós estamos no Guarujá, no Dalmo Bárbaro. E olha só quantas pessoas em prol de uma boa causa. Movimento Ama Guarujá, Muda Guarujá, encabeçado pelo empresário Fábio Fronterota. Parabéns, Fábio, pela iniciativa. Acho que todo cidadão Guarujá, paulistano, enfim, todas as pessoas que frequentam o Guarujá queriam essa mudança, né? O Guarujá tem que resgatar seu verdadeiro sentido, né? Pérola do Atlântico, parabéns pela iniciativa. Obrigado, JB, obrigado novamente por poder contar aí com o teu apoio, para a gente estar divulgando, né, esse movimento que, na verdade, eu sou um dos participantes, onde empresários, trabalhadores, autoridades políticas que amam essa cidade, né, que tem as pessoas que moram ou tem as pessoas que usam aqui como a segunda residência, né, querem trazer contribuições e melhorias para a cidade. Aliás, o Fábio é um empreendedor, eu imaginei que ele morasse no Guarujá. Ele mora em São Paulo, mas ele empreende no Guarujá há mais de 20 anos, é isso? São 23 anos que eu empreendo. Desde 93 eu moro 4 dias no Guarujá e 3 dias em São Paulo, porque aqui estão os meus principais negócios hoje em quantidade, é o Guarujá, né? E desde 77 eu venho aqui como turista. Então eu peguei assim tem uma cronologia, anos, finais dos anos 70, quando eu era criança, os anos 80, 90 e o começo dos anos 90, que foi a grande deterioração da cidade. Eu acredito muito que o Guarujá começou de lá atrás, começar deteriorado pelas más gestões, né, pela falta, acho que, de movimentos como esse, que reuniram líderes empresariais, autoridades políticas, representantes do povo, todos com o mesmo objetivo: exigir que exista uma boa administração pública, que exista eficiência, que não exista mal gasto, né, para a cidade estar florindo aí como ela merece ser, uma das principais cidades de turismo do Brasil, né, como referência. Exatamente. Olha, o Fábio, ele tem uma característica: a empresa dele é de entretenimento, de grandes eventos, ele já conduziu aqui shoppings que trouxeram vários turistas, ou seja, que serviram de atração para os turistas, trazendo, movimentando a economia da cidade, né? Grandes shows, hoje tem casas noturnas também, ao longo desses anos, gerando empregos também. Eu acho que é isso que movimenta a cidade, porque a característica dela é o turismo. E você vem trabalhando nisso ao longo desses anos todos. Ah, com certeza. O que é motivador é ver que o Guarujá, mesmo passando por momentos difíceis, ele fomenta, né, o empreendedorismo, ele dá iniciativa para empresários, como eu aqui hoje, o Rafael do Dalmo, o dono da Wizard do Guarujá, aí com mais de 5 escolas, né? E ele tem essa magia. Acho que a beleza natural transforma uma magia, né? Que ainda, apesar de ter tido sucessivas más administrações, a cidade ela é bom para o empreendedor, ela é bom para quem quer procurar emprego, ela está sempre se movimentando. Ela é uma cidade que tem única do litoral, com 2 resorts de alta qualidade. Inaugurou recentemente o Hotel Transamérica, o Hotel Ibis está para ser inaugurado no Guarujá. Então é uma cidade que está sempre aí impulsionada pelo turismo, impulsionada pelo comércio, e ela acaba tendo uma população entusiasta, né, que quer ainda ver a melhoria da cidade junto com o turista que frequenta aqui e transforma ela como uma cidade dormitório. Exatamente. Olha, belezas naturais não faltam ao Guarujá, por isso que ela tem o título de Pérola do Atlântico. E o Fábio Fronterota, através do seu relacionamento, ele trouxe aqui hoje grandes empresários em São Paulo no lançamento desse movimento, né? Ama Guarujá, Muda Guarujá. Ele conseguiu reunir grandes nomes de expressão, empresários que querem apostar nessa ideia, querem resgatar o Guarujá de antigamente, a Pérola do Atlântico. Fábio Fronterota, adorei estar aqui com você hoje nessa casa que é patrimônio da cidade do Guarujá, o Dalmo Bárbaro, né? Como outros restaurantes tradicionais, outros hotéis, como você falou. Parabéns, conte com a gente para um Guarujá melhor. Com certeza, é fundamental o apoio, além dos amigos empresários, dos amigos autoridades, dos amigos políticos, dos trabalhadores que tiveram, de vocês da imprensa, poderem divulgar esse movimento e de a gente pôr o Guarujá no lugar que ela merece. Ela se, eu falo muito, entre nessa onda, vamos transformar o Guarujá na verdadeira Pérola do Atlântico. Eu acho que é a união de todo mundo que vai fazer isso para a cidade.
é impressionante a força desse movimento. Ama Guarujá, muda Guarujá, entre nessa onda. E falando em onda, o surf, né, que é bem característico do Guarujá, eu tô com duas lendas aqui do surf do Guarujá. Aliás, o Tayu está aqui com o seu livro, sua biografia. Ele não é do Guarujá, não nasceu aqui, mas frequentou, surfou muito aqui, hoje mora no Guarujá. E o Ademir, que tem o CT... Tem lugar ao sol. Você dá aula para crianças, inicia elas... Criança carente desde os 5 anos e aí vai até 70, 80 anos, quem quiser aprender. Pô, e o Guarujá revelou grandes nomes, né? Inclusive campeão mundial, Mineirinho. Isso, Mineirinho é da nata, começou com 9 anos e hoje, e o ano passado foi campeão mundial. Vocês são amigos desde pequeno? Desde pequeno, a gente acompanha ele desde os 9 anos, viajava junto, né? E como Mineirinho tem muito mais meninos surfistas em potencial? Sim, a gente tem o Caibelli, que já foi da nossa ONG, que também está lá junto com o Mineiro competindo. E a gente tem em torno aí de 70, 80 moleque treinando, né, para ser também um Mineirinho ou um Caibelli chegar lá ao topo, né? Que legal. Aliás, esse movimento Entre Nessa Onda, show de bola, né? Acho que todo mundo quer a mudança. Com certeza, e tem tudo a ver, né? A nossa praia com onda. Então, Muda Guarujá é isso, a mudança. E lógico, né? A gente, como o Tayu, nós fizemos uma chapa. E hoje nós somos os novos presidente, diretor executivo, para mudar o Guarujá. Já entramos com o pé direito. Tayu, você tem muita história para contar e você resolveu materializar isso. Colocou no livro, é isso, Tayu? É, na verdade, esse já é o segundo livro, né? O primeiro eu escrevi em 99. Também conta a história do acidente e tal, mas mais a história na época que eu era surfista. E esse livro conta muito também das histórias que aconteceu depois, né, que eu já tinha vivido quase 20 anos na cadeira de roda. Então tem uma história de tombo de cadeira, o que eu já passei aqui, sabe? É coisas pessoais mesmo, né? E depois minha volta a pegar onda, né? Caio, você que viveu esse Guarujá de anos atrás, você tá abraçando esse movimento também, porque todas as pessoas que conhecem o Guarujá, que amam o Guarujá, querem resgatar a posição dele, né, no cenário nacional e internacional. Olha, Guarujá é uma cidade maravilhosa. Quem vem aqui fica completamente, sabe, encantado, apaixonado. Teve uma banda aí chamada Cristafari, que é uma banda de reggae. Eles vieram para o Guarujá e falaram que é o lugar mais lindo do mundo. Mas se você for analisar a qualidade da cidade, sabe, do próprio centro, que é o lugar turístico, aí se você for nas comunidades, você fica chocado. É um lugar que pode ser muito, muito melhorado, sabe? E é um lugar tão próximo de São Paulo. Aliás, qual é o lugar do Guarujá, a praia do Guarujá que você mais gosta? Ah, eu moro na Pitangueiras, né? Eu sou no apartamento ali de frente. Eu sou suspeito para falar o lugar que eu mais surfei na minha vida. Mas o Tombo é maravilhoso. O litoral norte da ilha ali, que é a São Pedro, sabe? Sem palavras. Ainda é preservado lá o sítio São Pedro. E Guaiúba, quando dá onda também, sabe, é igual Maresias. Então é uma ilha que dá onda muito mais que Maresias, porque aceita qualquer condição de onda. Quero saber do Ademir também, qual é o seu canto preferido no Guarujá, sua praia preferida, já que você surfa? Bom, é difícil falar, mas a praia que eu mais gosto é a Praia do Tombo, que eu me sinto em casa, fico à vontade, né? Sou local de lá. Então, todo mundo me respeita, né? Entro na água, pego minha onda. Eu vou dar a minha opinião aqui também. Eu adoro a Praia do Pernambuco. Nossa, isso nos anos 70, final dos anos 70, a praia bombava. Show de bola. Legal. Agora já é linda. Pérola do Atlântico. Só, Dalmo Bárbaro, aqui no Guarujá, abraçou esse movimento. Ama Guarujá, porque eles estão aqui há quantos anos? Rafael Bárbaro. Pois é, JB, são 53 anos de história. Meu pai começou essa história e eu
venho dando continuidade. E, bom, somos comerciantes da cidade, amamos a cidade e queremos o melhor para a cidade. Foram muitos anos de sucesso, aí a cidade passou por problemas nos últimos anos, mas a gente vai apoiar e abrir as portas. Vocês resistiram. Resistimos. Tem a clientela fiel. Clientela fixa, há 50 anos, já estamos na terceira geração. Legal. Hoje netos frequentam o restaurante. E a gente tem que dar continuidade, não pode parar, né? Exatamente, olha, e eles mantêm o padrão de qualidade aqui no canto da Enseada, canto do Tortuga, lugar fantástico no Guarujá. E olha, coisas deliciosas, eles abraçaram, receberam com tanta fartura, tanto carinho esse evento, vamos Guarujá, demonstrando a paixão deles pelo Guarujá. E eu perguntei pro Rafael, cara, eu comi tanta coisa gostosa hoje aqui, mas tem uns pratos que são imperdíveis, as pessoas vêm e tem que pedir, né? Por exemplo... Sim, tenho três carros-chefes aqui, eu tenho a salada de palmito desfiado, que é uma tradição, tenho a mariscada do Dalmo e tenho o nosso peixe escarpa, que esse daí é um Como sucesso. Como é que é o peixe escarpa? Esse é um sucesso já há 50 anos, que é a pescada cambucu grelhada com molhinho de alcaparras na manteiga e batata sauté. Rafael, bom te ver, parabéns pela casa tradicionalíssima. Agradeço muito. E parabéns por abraçar e lutar para que Guarujá resgate seu lugar como pérola do Atlântico. Ah, com certeza, queremos sempre o melhor para a cidade. Estamos aqui, a cidade nos abraçou, a gente tem que abraçar a cidade também. Olha, esse evento foi muito prestigiado. Eduardo Velucci, diretor do Grupo Silvio Santos, vocês empreenderam, investiram demais aqui no Guarujá e ninguém mais do que vocês, né, além da população, quer que o Guarujá resgate a sua fama de pérola do Atlântico, como esse destino turístico muito grande. Aliás, vocês têm feito um bom trabalho. Agora, o resto da cidade, né, os demais, tem que dar continuidade também para que haja sustentação e Guarujá retome seu lugar. Verdade. Nós estamos aqui até prestigiando, na verdade eu estou falando como Eduardo Velucci, não estou falando nem pela empresa, nada, estou falando como um cidadão. Sim. Então a gente ama o Guarujá, minha família ama o Guarujá, então nós estamos aqui prestigiando esse evento, que a gente julga que é muito importante, precisamos sim ter boas iniciativas, a cidade merece, o Guarujá é lindo, então nós temos que continuar fazendo esse trabalho. E eu acho que isso aqui, esse encontro, está mostrando que as pessoas estão desejando mudança. Exatamente, olha, o Complexo Jequitimar tem um entretenimento, tem tudo. Mas o Fábio Fronterota também, ele traz o turismo para a cidade em função dos eventos que ele promove na cidade, não é isso? Verdade. Ou seja, há muitos anos ele se dedica a divulgar a cidade como destino turístico, investindo aqui, trazendo grandes parceiros, grandes marcas, né, nacionais. Eu acho que isso é importantíssimo para a cidade. A cidade precisa resgatar credibilidade. Sim. Hoje nós só temos o quê? Só informações negativas da cidade. Então precisamos resgatar a credibilidade. Então é isso. Nós precisamos ter mais 10 Dalmos aqui, mais 10 hotéis Jequitimar, Casa Grande. Como... Então nós temos que ter, realmente, viabilizar e fazer com que o turismo, que é a nossa força aqui, que é a única força que nós estamos no Guarujá, é o turismo. Exatamente. Tá? E aproveitar esse povo maravilhoso da cidade do Guarujá para fazer com que isso realmente cada vez mais cresça e dê dignidade para quem está aqui. Então nós precisamos mudar essa cidade dessa forma. Eu acho que é gerando emprego, gerando negócio e acreditando. Juninho e Jaiminho são vereadores aqui no Guarujá e eles abraçaram essa causa, esse movimento Ama Guarujá, que é um movimento de resgate, né, da tradição que o Guarujá é, a pérola do Atlântico. E vocês, como vereadores, representam a população e sabem da necessidade da mudança, de um Guarujá melhor para todos, resgatando sua imagem. É de grande importância participar desse movimento, que é o hashtag Muda Guarujá e hashtag Ama Guarujá. Acho que a cidade precisava de um movimento desse para que a gente possa trazer uma cidade e realmente mostrar a verdadeira Guarujá, a pérola do Atlântico, que deixou de ser pérola do Atlântico há mais de 20 anos. Então acho que essa equipe
maravilhosa que o Fábio montou aí. Eu acho que nós vamos realmente conseguir fazer essa mudança para o Guarujá, junto com o apoio da população. Exatamente. E, Juninho, nós tivemos uma prova grande que as pessoas estão aderindo, querem mudança, querem realmente resgatar o que é o verdadeiro Guarujá. Com certeza, a cidade está aderindo a essa onda do hashtag Muda Guarujá como uma onda mesmo. Essa onda vai avançar todas as comunidades com esse novo projeto do Fábio Fronterota aí, que está à frente de tudo. E nós, três vereadores, abraçamos essa causa também e estamos junto com ele nessa caminhada aí também. Bom, o Fábio, ele, com seus empreendimentos, eventos que ele promove na cidade, as casas noturnas também, acaba movimentando a economia da cidade através desses negócios. A experiência dele de gestão é muito importante para a nossa cidade tomar como exemplo. O Fábio é um grande empresário, ele entende de gestão. A gestão do setor privado vindo para o setor público tem muito a contribuir, porque a máquina pública, às vezes, ela fica emperrada e nós precisamos de um upgrade, precisamos de um empurrão para que ela funcione. Então, eu fiquei muito feliz com o Muda Guarujá, com esse projeto de trazer para dentro da administração pública uma forma nova de administrar, né? Uma maneira de você levar para a população a política pública que ela chegue, mas que também para aquela população que não é da cidade, o turista, possa ser bem atendido, possa ser bem recebido e ter sempre atrações na nossa cidade, porque, afinal de contas, o turismo é o ponto atrativo, assim, da cidade. Com certeza será um show, temos belas praias, mas chega no inverno, nós não temos muito para a população que apresentar. E o Fábio, com o empreendimento dele, com os shows, com as atrações que ele traz, com certeza ele vai fazer com que o Guarujá tenha vida o ano todo.